Fala pessoal do canal Thiago Borges, Bob Proctor dublado. O vídeo de hoje é uma entrevista antiga de 23 minutos do Bob Proctor. Antes de iniciar o vídeo de hoje, gostaria de agradecer as curtidas, comentários e compartilhamentos nos vídeos. Graças a vocês, estamos chegando aos 100 mil inscritos. Sempre que possível, leio e respondo os comentários aqui no canal. Aproveito também para falar sobre o lançamento do meu e-book em parceria com o Thiago Benevides, As 11 Leis do Universo. Estamos disponibilizando esse e-book gratuitamente, por tempo limitado. Para baixá-lo em seu computador, tablet ou celular, acesse o link que está na descrição. Espero que gostem do vídeo de hoje. Bom estudo! Você participou de seminários e disse que o motivo era aprender mais sobre si mesmo. Sim, minha experiência tem sido pessoas participarem de seminários, especialmente seminários de autodesenvolvimento, para procurar a resposta. Eles querem saber o que está lá fora, o que eu posso aprender para que eu possa ter mais sucesso. Essa não foi sua motivação? Não. Curiosamente. E acho que provavelmente você esteja certo. Eu acho que é o que a maioria das pessoas está procurando. Acho que elas estão procurando uma resposta fora de si e elas nunca vão encontrá-la. Acho que nessa época, percebi que era algo em mim. Eu conheci um homem aqui em Toronto. Foi ele que originalmente me envolveu nesse estudo, Ray Stanford. E ele me disse que se eu não gostasse dos resultados que estava recebendo na minha vida, eu teria que mudar a mim, porque eram os meus resultados. E ele disse, se você vai mudar você, você vai ter que descobrir algo sobre você. E isso pareceu fazer sentido. Não acho que tenha sido uma ideia que estremeceu a Terra. Não daria a ninguém uma hérnia cerebral. Mas isso fez muito sentido para mim. Então comecei a estudar a mim mesmo, e eu descobri que a maioria das pessoas não sabem quem são. Elas realmente não sabem. O que você quer dizer? Quer dizer, eu sei meu nome, sei minha idade, sei onde moro, mas... O que quer que seja, mas isso não representa você. É exatamente assim com a maioria das pessoas. Se você perguntar à maioria das pessoas quem elas são, elas te darão os nomes delas. Elas dirão que sou Bob Proctor, mas não sou. Bob e Proctor são duas palavras. Meus pais deram para mim. Eles são chamados de nomes, mas não sou eu. É o meu nome. Então alguém dirá, bem, esse sou eu, mas esse também não sou eu. Esse é o meu corpo. Você nunca ligou aqui para o estúdio e disse, o corpo não virá hoje, está doente. Ok? Você sabe, não dizemos, sou mão ou sou perna. Nós dizemos minha mão, minha perna, meu corpo, meu nome. Quem sou eu? Bem, essa é uma pergunta interessante e eu acredito que se uma pessoa começar a estudar isso e procurar a resposta, irá encontrar. Veja, acho que vivemos simultaneamente em três planos de entendimento. Somos criaturas espirituais, temos um intelecto e nós vivemos em corpos físicos, ok? No entanto, como nos falta consciência ou compreensão de quem somos, estamos totalmente presos ao mundo físico e nós deixamos as coisas fora de nós nos controlarem. 95% da população está reagindo à vida. Essas pessoas não estão realmente vivendo de forma plena. Ok, e você chamaria isso de uma das barreiras para o sucesso? Ah, não há dúvida sobre isso. Eu acho que há duas barreiras. O sucesso é uma palavra curiosa. Nightingale tinha uma ótima definição para isso. Ele disse, uma pessoa é bem-sucedida se souber onde está, se souber para onde está indo e continuar progressivamente se movendo nessa direção. Ele disse que o sucesso é a realização progressiva de um ideal de valor. Qualquer um que tenha um objetivo e esteja se movendo em direção a ele é bem-sucedido. A maioria das pessoas pensa que você é bem-sucedido se você tem muito dinheiro. Muitas vezes, você tem muito dinheiro se for bem-sucedido. Mas não é assim sempre. Eu não diria que Madre Teresa tem muito dinheiro, sabe? Mas ela é uma mulher bem-sucedida. Então, essa barreira para o sucesso... Bem, há duas barreiras, ok? Eu acho que há duas barreiras. Um é o nosso condicionamento. O condicionamento que acontece em nossa mente subconsciente. Desde que somos crianças. Tudo o que podemos fazer é agir e falar como as pessoas ao nosso redor. É por isso que aprendemos a língua que aprendemos. Se houvesse 10 idiomas falados em nossa casa, nós aprenderíamos 10 idiomas, sem nenhum problema. Geralmente há um, e esse é o único que aprendemos. E envelhecemos e pensamos, ah, eu não conseguiria aprender outro idioma. Nós poderíamos aprender 100, se quiséssemos. Você pode fazer qualquer coisa, mas acho que estamos condicionados. Nós temos um condicionamento muito forte, geralmente com algumas ideias não muito boas. E então, essa é a barreira que está dentro de nós. A barreira que está fora de nós é o nosso ambiente. Nós temos uma tendência a agir como todos ao nosso redor. E se você pensar sobre isso, não faz muito sentido, porque se você estudar estatísticas, 95% das pessoas vivem toda a sua vida e nunca vivem da forma que elas querem viver. Você sabia que 95% da população desse país, digamos na América do Norte, ok? O continente mais rico da história do mundo, todos eles trabalham produtivamente, digamos por 40 dos seus 65 anos, ok? E todos acabam com pouco dinheiro. Bem, tem que haver algo errado. Cerca de 5% das pessoas acabam financeiramente confortáveis ou independentes. Você está tentando nos deprimir, Bob? Não. Na verdade, eu acho que é uma ideia muito empolgante. Porque, veja,
Você observa a ideia por trás disso é que ninguém pode ganhar, praticamente ninguém. Mas se começarmos a estudar essas estatísticas, acho que chegaremos à conclusão de que, nossa, é melhor eu começar a pensar por mim mesmo, em vez de seguir todo mundo. A maioria das pessoas consegue um emprego, elas olham à sua volta, elas veem como todo mundo está fazendo o seu trabalho, elas começam a fazer da mesma maneira. Elas devem parar e pensar. Eu me pergunto se alguma dessas pessoas sabem o que estão fazendo. Você sabe, existe uma maneira melhor de fazer isso? Mas não precisamos nos encaixar? Quer dizer, nós não queremos ficar destacados. Nós não queremos ser demitidos. Seguimos conforme a onda. Exatamente, exatamente. Apenas entrem na fila. Você sabe, pegue um número, seja como todo mundo ao redor. Você sabe, isso seria ótimo no reino animal, mas os seres humanos não devem viver dessa maneira. Acho que devemos criar nossas próprias ondas. Talvez devêssemos nos destacar, sermos diferentes. Não só para ser diferente, ok? Mas porque somos diferentes. Todos temos pensamentos diferentes. E acredito que devemos começar a pensar e construir imagens em nossa mente do que gostaríamos de fazer. E depois agir, fazer isso. Emerson fez isso, Edison fez isso, Marconi fez isso, Samuel Morris fez isso. Buckminster Fuller fez isso, enfim, etc, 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 ok? Eles eram diferentes, eles se destacaram, eles criaram suas ondas. Ok, você iniciou a entrevista dizendo que você começou com uma busca por si mesmo, para tentar descobrir mais sobre você, e você foi relativamente bem sucedido ao longo do caminho. Bem, não foi bem assim no começo. No começo eu queria ganhar muito dinheiro, eu achava que se eu tivesse dinheiro suficiente, eu iria resolver todos os meus problemas, mas eu descobri que isso não era verdade. Eu ganhei uma boa quantidade de problemas, ganhei dinheiro, e eu parecia ter mais problemas. Depois de eu trabalhar nisso por alguns anos, eu decidi que a verdadeira resposta é conhecer-se um pouco melhor. Ok. E eu não acho que você tenha que ir para o Himalaia e se tornar um guru para fazer isso. Ok. O que você fez para aprender mais sobre si mesmo? Você disse que foi em tantos seminários quanto podia. Eu participei de seminários. Eu fui e ouvi diferentes oradores que ensinaram algo sobre a mente. Eu acho que a resposta está em nossa mente, se todos nós começarmos a estudar e tentar entender nossa mente. Ok. Deixe-me voltar para você, se eu puder. O que você aprendeu sobre Bob Proctor durante esse estudo? Bem, eu aprendi que a maior parte de mim você nunca verá. É o não físico. E o que você vê aqui no corpo físico não é nada além da manifestação física do lado superior da minha personalidade. E, claro, isso é verdade para você, para Nancy que está na câmera. É verdade para todos. E o que temos que estudar, eu acredito, é como esta parte não física da minha mente funciona. O que acontece quando penso? De onde vêm os pensamentos? Como essa cadeira foi construída? Alguém teve que pensar. Os pensamentos estão em toda parte. E nós colocamos pensamentos em nossa mente e criamos fotos ou imagens em nossa mente, ok? O que queremos entender é que é um lado não físico de nós mesmos que está fazendo isso. Se eu puder construir uma imagem de algo em minha mente, eu sou capaz de construir uma réplica física disso no meu mundo. Então, se eu construir uma imagem minha como uma pessoa feliz e relaxada, eu posso viver desse jeito. Se eu construir uma imagem de mim mesmo como sendo próspero, eu posso me tornar próspero. Então, se pensarmos ricos, seremos ricos. Absolutamente. Nós já somos ricos, com pouco dinheiro. Ok, aqueles de nós que gostam de ganhar mais dinheiro e ter felicidade, ou que entendemos como sucesso, são aqueles de nós que querem alcançar os objetivos que nós definimos para nós mesmos. Nós fazemos isso primeiro... Bem, a primeira coisa que você faz é sentar e decidir o que você quer. Se é dinheiro que você quer, quanto dinheiro? Muito dinheiro. Bem, ninguém sabe o quanto é muito. Então você tem que ser específico, ok? Você escreve em um cartão exatamente o que você quer. E você carrega esse cartão e lê com frequência. Agora, é isso que eu aprendi nesse livro. Pense em riqueza. E é isso que eu ensino nos seminários. Eu ensino as pessoas como definirem metas. Mas você decide exatamente o que você quer. E então você começa a pensar. Então você começa a ter pensamentos em sua mente do porquê você não consegue isso. Você tem habilidade em sua mente consciente para rejeitar essa ideia. Expulse-a da sua mente. Ao pensar em porquê você não pode fazer algo, isso nunca vai te fazer bem. E continue pensando até começar a ter pensamentos de como você pode fazer isso. E o caminho será mostrado para você. Ele vem na forma de imagens em nossa mente. Pense em como você pode, e não por que você não pode. Ok, então nosso primeiro passo é definir alguns objetivos. Esse é o primeiro passo. Pensar em como podemos alcançar essas metas. Exatamente. E simplesmente pense em como você pode. Agora, eu diria, mesmo antes de você entrar nisso, você deve pegar um bom livro e começar a estudá-lo. Selecione uma pessoa que já esteja fazendo algo que você gostaria de fazer. Conheça essa pessoa. Vá para os especialistas que possam aconselhá-lo. Não pergunte à pessoa ao lado, sua mãe, pai, irmão
ou o cara que trabalha ao seu lado, porque eles não sabem necessariamente. Não adianta perguntar a uma pessoa como ganhar muito dinheiro se eles estão ganhando apenas 10 mil dólares por ano. Eles não sabem. Se eles soubessem, provavelmente estariam ganhando muito. Faz sentido. É como ir a um médico doente se você quer ficar saudável, ok? Então você encontra alguém que possa dar bons conselhos. Pega um bom livro, foca nesse livro e começa a estudá-lo. Por exemplo, eu tenho esse que parece uma bíblia, sabe? Mas esse é o livro de Napoleon Hill, Pense e Enriqueça. Eu tenho lido essa coisa há 23 anos. Eu provavelmente vou ler por mais 23 anos. Eu recebi outro bom livro que trouxe aqui hoje. Chama-se O Poder da Sua Mente Subconsciente. Eu não estou recebendo uma comissão por vender isso. O autor já deve ter falecido. Ele está desaparecido há alguns anos. Mas o Dr. Joseph Murphy escreveu esse livro, O Poder da Sua Mente Subconsciente. E esse é provavelmente um dos melhores livros que você irá encontrar. Porque você vai aprender alguma coisa sobre a sua mente. Quando você ler esse livro, ok? Agora, eu leio muitos livros. Eu tenho provavelmente 1000 livros no subsolo da minha casa, na minha biblioteca, mas o que eu carrego em todos os lugares que eu vou, leio o tempo todo. É Pense e Enriqueça. Eu nunca paro de ler. Qual a importância de você reler isso? Ler de novo? Quero dizer, você deve saber bem o suficiente. Eu acho que provavelmente poderia reproduzi-lo verbalmente na íntegra. Mas o segredo é que eu li uma vez em um livro que dizia o seguinte: quando você lê um bom livro pela segunda vez, você não vê algo nele que você não viu antes. Você vê algo em si mesmo que não estava lá antes. Observe, quando eu leio isso, eu crio uma consciência maior. Deixe-me apenas ler uma linha aqui. 2 linhas, ok? Hill disse, o elo perdido em todos os sistemas de educação conhecido como a civilização de hoje pode ser encontrado no fracasso de instituições de ensino para ensinar os alunos como organizar e usar o conhecimento depois de adquiri-lo. Ele continuou dizendo, devemos entender o significado real da palavra educado, que não significa ir para um edifício de tijolo e argamassa por 25 anos. Isso é coletar informações. Você provavelmente vai desenvolver sua memória, mas eu questionaria quão bem você desenvolveu sua mente. E eu não sou contra a educação, porque eu encorajo meus filhos para ir à escola, como a conhecemos. Agora, ele disse, a palavra educação vem da palavra educo. E ele diz, é derivado da palavra latina educo, que significa induzir, desenhar ou desenvolver a partir de dentro. Uma pessoa educada não é necessariamente aquela que tem uma abundância de conhecimentos gerais ou especializados. Uma pessoa educada é aquela que desenvolveu tanto as faculdades de sua mente que pode adquirir qualquer coisa que quiser ou o equivalente, sem violar os direitos dos outros. Uma pessoa educada é aquela que sabe como ir e conseguir o que quiser da vida, sem ser egoísta. Quer dizer, no sentido de um pesquisador, alguém que sabe o que está procurando e sabe como descobrir isso. Eu acho que devemos sempre estar envolvidos em pesquisa, porque a aprendizagem é um processo ao longo da vida. Você nunca para de aprender. Educação significa sair de dentro. Estamos desenhando a partir de uma fonte infinita. Temos reservatórios profundos de talento e habilidade dentro de nós. Nós temos poderes fenomenais. Se usássemos nosso corpo como usamos nossa mente, nós provavelmente apenas moveríamos nosso dedo mindinho. Ok? Nós não exercitamos nossa mente o suficiente. Oh, não, não. Mas nós não somos ensinados a fazer isso. Crianças na escola devem ser ensinadas antes do ano letivo começar. Elas deveriam sentar e receber um boletim em branco e serem estimuladas a visualizar as notas que elas querem obter e escrever seu próprio boletim escolar. Isso antes do início das aulas. Primeira semana na escola. E então o professor deveria dizer, agora eu quero que você se concentre em como conseguir essas notas. E eu não quero que você pense em por que você não pode. E eu quero que você forme a atitude de que você vai conseguir. Agora, algumas pessoas dizem que isso não é realista. Isso é muito realista. Isso está seguindo os princípios de sucesso que remontam a 6 mil anos na história registrada. Foi assim que tudo foi realizado. E isso não envolve pensamento de fantasia, pensamento desejoso? De jeito nenhum. Em devaneios, poderíamos dizer. Não, não. Bem, é daí que vem toda a grandeza. A grandeza vem da fantasia. Eu imagino que quando Edison viu pela primeira vez a lâmpada, ele estava fantasiando. Mas ele continuou fantasiando. E ele construiu em uma teoria. E em seguida, ele construiu em uma imagem. E então ele construiu isso em um fato. Quer dizer, quando eu era criança, era uma fantasia pensar em ir para a Lua. Nós estamos lá em cima, com carros, jogando golfe. Ok? Você mencionou em termos de princípio de sucesso, atitude. Esse negócio de atitude. Atitude. Atitude leva em consideração a maneira que você pensa, a maneira como você se sente e a maneira como você age. Eu teria dificuldade em realmente explicar a atitude de forma correta em apenas uma conversa. Eu uso um quadro no seminário. E bem, eu fiz um seminário sobre atitude na noite passada. Passamos 3 horas lidando com esse assunto. Você sabe, então para fazer isso aqui em 3 minutos, eu não tenho condições de fazer isso. Eu não aprendi ainda como fazer isso. Podemos colocar dessa maneira. Ok, eu reconheço que é difícil, porque nós conversamos. Você tem que ter uma atitude vencedora, no entanto, Tom. Ok, nas relações humanas falamos sobre a coisa mais difícil com o gerenciamento de
pessoas. A coisa mais difícil de lidar é a atitude delas. Está certo que é quase impossível mudar outra pessoa. Essa é a única coisa onde o gerenciamento cai. Não podemos mudar as atitudes das pessoas. Bem, ninguém pode mudar a atitude de outra pessoa. E a única atitude que podemos mudar é a nossa. Mas veja você, se a gerência tiver a ideia, é a atitude deles e não podemos fazer nada. Então eles não vão fazer nada sobre isso. Mas se a gerência chegar à conclusão, sim, é a atitude. E vamos ensinar as pessoas algo sobre a atitude. Vamos ensinar-lhes algo sobre si mesmos. Vamos fazê-los perceber que eles valem alguma coisa, que eles são valiosos, que eles são o maior recurso que temos. As empresas gastam cerca de 65% de cada dólar que entra de volta para os empregados, salários e benefícios. E, no entanto, a gerência sabe menos sobre os funcionários do que qualquer outra coisa. Eles sabem mais sobre os recursos e serviços do que sabem sobre as pessoas. Ok, então você está sugerindo desenvolvermos uma atitude vencedora. Absolutamente. Você pode definir isso para mim antes de tudo? O que é uma atitude vencedora? Bem, se pudéssemos entender, deixe-me devagar por um segundo. O universo inteiro opera por leis. E há uma lei de opostos. É chamada a lei da polaridade. Tudo tem o seu oposto. Há um lado direito e um lado esquerdo. Há uma frente e uma traseira, uma para cima e outra para baixo. Um quente e um frio, positivo e negativo, yin e yang. Você sabe. Bem, você pode pensar negativo ou pensar positivo, mas você não pode pensar os dois ao mesmo tempo. Você só vai pensar de uma maneira ao mesmo tempo. E nós temos que treinar nossa mente para pensar ou procurar o positivo ou o bem nas coisas. Há o bem em tudo. Não existe o nada de bom. O carro quebrou no caminho para a estação. Há algo de bom nisso. Agora, você pode ter que olhar para descobrir o que é, ok? Mas há algo de bom em tudo. Tem que haver um positivo e um negativo para qualquer coisa que existir. Há uma lei de gênero que decreta. Que a ciência entende isso. É ensinada na ciência. Bem, uma vez que entendemos que há essa lei dos opostos, há pensamentos negativos ou pensamentos positivos. Assim que a energia do pensamento flui em nossa mente, nós decidimos o que vamos pensar. Uma pessoa desempregada pode decidir pensar: eu não consigo um emprego, mas pode decidir pensar: eu consigo. Se eles estão pensando: eu vou encontrar um, então eles vão começar a atrair uma linha de pensamento para eles descobrirem como encontrá-lo. Você realmente tem que entender como o seu consciente e sua mente subconsciente funcionam em relação ao seu corpo ou ao seu mundo físico. Entender a atitude. A atitude deve ser ensinada como um assunto na escola, à frente de português, matemática ou qualquer outra coisa, porque é a atitude de uma pessoa que vai determinar as metas que ela atinge, ok? Talvez parte da atitude ou relacionada à atitude é esse negócio de autoimagem de que você falou. Sim, bem, isso seria como se estivéssemos falando sobre princípios de sucesso. E eu estava dizendo que você tem que ter a atitude vencedora, você tem que definir um objetivo, então você tem que trabalhar na autoimagem. Agora, quando pensamos que construímos imagens em nossa mente, o Dr. Maxwell Maltz descobriu o conceito de autoimagem, como a conhecemos hoje. Em 1960, ele era cirurgião plástico e ele percebeu, ele estava operando pessoas. Ele podia remover uma cicatriz do rosto delas. E ele notou algumas vezes, quando ele removia a cicatriz, talvez quando fazia uma cirurgia de nariz ou algo assim, havia uma grande mudança psicológica na pessoa, onde eles podem ter sido introvertidos e começaram a se tornar mais confiantes e extrovertidos. E ele postulou que deve haver duas imagens que nós temos. Uma imagem exterior e também temos uma autoimagem interior. E ele escreveu um livro magnífico sobre isso, chamado Psicocibernética. Na psicocibernética, psico sendo a mente, cibernética sendo a ciência do controle e comunicação. E ele entra nisso e explica como cada um de nós tem uma imagem em nossa mente de nós mesmos, e é chamado de autoimagem. Muitas pessoas não sabem muito sobre si mesmas, e assim elas não têm uma boa imagem de si mesmas. E muitas vezes você notará que as pessoas fugirão de você. Elas não te olham nos olhos. Elas olham para baixo, elas vão olhar para cima. Elas nunca vão tentar fazer nada de grande importância, porque elas não acham que podem. Elas têm uma autoimagem ruim, ok? Parte disso é porque através da escola somos informados sobre o que não fazemos bem. Nós falhamos aqui, nós tivemos notas baixas, isso pode ser parte disso. Ou você não atingiu a média, como quiser. Sim, sim, eu acho que houve um grande desserviço feito com o teste de QI a esse respeito, quando isso foi trazido para a escola. Binet, um francês, na virada do século, inventou o teste de QI, e depois nós o trouxemos de Stanford para cá. E vamos testar o intelecto de uma pessoa, e depois nós os marcaremos como bons, ruins, inteligentes, não. Isso não é verdade. Podemos mudar o QI alterando a autoimagem. Mas sim, se nos disserem que não somos muito bons, você é como seu pai, você sabe. Você é um vagabundo, você nunca vai se dar bem. Você não foi para a escola, você não pode vencer, ok? Bem, isso é tudo falso. Nós podemos fazer qualquer coisa. E nós deveríamos estar encorajando uma criança. Dê-lhes um tapinha nas costas em vez de um chute, ok? O que podemos fazer? As pessoas que estão assistindo agora mesmo, a maioria de nós tem algum grau de uma autoimagem. É correto dizer isso? Todos nós temos uma autoimagem.
Ok, você diria que a maioria de nós tem uma autoimagem negativa em algum grau? Bem, digamos que todos podemos melhorar nossa autoimagem. Não me importa quão boa seja a sua imagem, você pode melhorar. Ok, como podemos melhorar isso? Algo específico é como podemos fazer nossa autoimagem mais positiva? Bem, mais uma vez você está entrando em um tema de um seminário de um dia inteiro. Se eu pudesse te dar apenas uma simples dica, se uma pessoa se sentasse e deixasse seu corpo relaxar, relaxar totalmente e começar a visualizar em sua mente, veja-se da maneira como quer se ver. Ok, o que pode levar uma boa dose de pensamento, já que estamos com dúvidas no começo. Quero dizer, em termos de como queremos nos ver, talvez não saibamos como queremos. Relacione-o com algo específico. Alguém que admiramos, talvez? Possivelmente. Em algum lugar que nós gostaríamos de nos ver no futuro? Sim, veja como você gostaria de viver a sua vida. Veja-se vivendo dessa forma, ok? Agora, entenda que isso é uma imagem em sua mente. Quando você pega um livro, o livro não é nada mais do que uma imagem que um autor pintou em palavras. Van Gogh, o grande artista, foi questionado uma vez como ele fazia um trabalho tão bonito. Ele disse, eu sonho com minha pintura e depois pinto meu sonho, para tirar a foto na mente e depois pintar na parede ou na tela. Bem, devemos relaxar e construir a imagem em nossa mente de como gostaríamos de nos ver, como gostaríamos de nos ver agindo na vida, relacionando-se com outras pessoas, nossa vida social, ver a nós mesmos na posição que temos, ou como nós fazemos nossas apresentações de vendas, se acontecer de estarmos vendendo ou algo assim. E então tire essa foto e descreva. Escreva no tempo presente. Estou tão feliz agora que me vejo. E escreva isso. Agora, muita gente vai rir disso e dizer, isso não faz qualquer sentido. Isso faz muito sentido. Eles não podem dizer por que isso não acontece. Eu poderia passar horas contando por que isso acontece. E eu poderia explicar isso com tantos detalhes que todos entenderiam isso. Mas escreva uma descrição de como você gostaria de se ver. Comece a ler, e ler, e ler. E leia todos os dias. Continue, e continue lendo. O único ponto que todos os grandes professores ao longo da história, todos concordaram, eles estiveram completamente de acordo, de forma unânime sobre isso, é que nós nos tornamos o que pensamos. Agora, pode ser fantasia a princípio, pode até parecer como sendo uma mentira para nós, mas se você ler com bastante frequência, você começará a acreditar. E quando William James disse, acredite e sua crença criará o fato, você verá que a personalidade da pessoa muda. Eu vejo as pessoas mudarem de personalidade nos seminários bem na frente dos meus olhos, e tudo o que elas estão fazendo é começar a se ver de forma diferente. Elas estão começando a ter pensamentos diferentes, ok? Então nossos pensamentos controlam nossas ações? Sem dúvida. Na verdade, nossos pensamentos controlam nossos sentimentos. Nossos sentimentos controlam nossas ações. Tudo bem. E nós controlamos nossos pensamentos. Exatamente. Ok. Geralmente, apesar de uma das nossas dificuldades, seja que tendemos a reagir ao que as outras pessoas nos dizem e, consequentemente, obtemos pensamentos negativos. E, em seguida, isso afeta nossos sentimentos e isso afeta nosso comportamento. É isso mesmo. É exatamente assim. Nós lemos o jornal. A desgraça e a tristeza estão chegando. Nós apenas aceitamos isso. Desgraça e tristeza não precisam vir. Você sabia que sempre houve uma depressão para algumas pessoas? Eu cresci com a ideia de que todo mundo foi à falência nos anos 30. Não para algumas pessoas. Alguns fizeram milhões. Eu pensei que todo mundo abandonaria os negócios. Eles não fizeram isso. Algumas pessoas abriram negócios. Há sempre uma depressão para algumas pessoas. E sempre há bons momentos para outros. Vamos nos perguntar quando lemos algo no jornal. Eu quero me envolver emocionalmente com essa ideia? Se é uma ideia negativa, não quero ficar emocionalmente envolvido com isso. Eu não leio o jornal com frequência. Eu faço isso, mas não me debruço sobre isso. Ok? Você não se envolve emocionalmente quando você vê outras notícias? Não. Quando uma ideia vem em sua mente, se alguém lhe diz, ou se você leu no jornal, devemos raciocinar com isso. Perguntar a nós mesmos. Essa ideia vai me ajudar a chegar onde eu quero chegar? Se não, rejeite a ideia. Ok, tudo bem. Bob, eu agradeço. Nossa meia hora já se foi. Foi rápido. Muito rápido. Aqueles que estão interessados em aprender mais sobre sua filosofia de sucesso, e eu sei que você dá dicas muito específicas sobre aqueles que querem se tornar mais bem-sucedidos, são bem-vindos a participar dos seus seminários? Absolutamente, Tom. Diga a eles para telefonar para o escritório. Nós fazemos seminários o tempo todo. Ótimo. Ok, eu agradeço, Bob. Muito obrigado por se juntar a nós. O prazer foi meu. Se você está gostando dos vídeos dublados aqui do canal Thiago Borges, curta, compartilhe e inscreva-se. Ajude-me a continuar dublando vídeos do nosso mestre Bob Proctor e de outros coaches internacionais. Fique com Deus. Um abraço do amigo Thiago Borges.